Mogi também oferece calculadoras científicas. Essa é a SC183, com display de duas linhas para fácil visualização de cálculos e fórmulas. Possui 183 funções. Dentre elas, destacamos cálculo fracionário, cálculos aritméticos e cálculos de memória. Faz também cálculos estatísticos, que permite a seleção de uma ou duas variáveis no modo estatístico. A SC183 oferece ainda a praticidade das conversões trigonométricas, ou conversões de coordenadas. Ligue para a nossa central de atendimento, 0800 70 35 446. Teremos o maior prazer em atendê-lo. Saiba mais em eugin.com.br. Eugin, presente em todo o Brasil.